O Dia Mundial da Criança foi celebrado em Rio Maior com o início da 6ª edição do Palhaçarte. Numa tenda de circo montada no meio do jardim municipal, Luís Sequeira vestiu a pele de palhatico para apresentar o espetáculo Rir Até Cair a mais de uma centena de crianças. Turmas do ensino básico da escola Fernando Casimiro e Marinhais do Sal encheram a tenda com muita animação e sorrisos no rosto. A comédia é o principal ingrediente de todo o cenário, que conta com um monociclo, truques de magia, malabarismo e muita interação com a plateia. A tenda ficará montada e promoverá dezenas de espetáculos até ao próximo domingo, 5 de junho. Além das artes circenses, o Jardim Municipal terá no fim de semana um festival de street food composto por 11 food trucks com vários tipos de alimentos. O festival terá animação musical em permanência com várias tunas académicas e bandas de música popular portuguesa. Sabem que dia é hoje? Hoje é o Dia Mundial do Palhaço! Uma vez que são 5 bolas, podiam contar até 5. Ok, até 5, vá! Vamos contar até 5! Calma! Quem é que acredita? Aí é brutal! Olha, podes tirar a mora, já está feito, eles acreditam! Agora para o outro lado! Epá, peraí, caraças!